ele reforça nesse vídeo a questão envolvendo Dino, Lula e documentos que ele tem que podem comprometer e terminar na prisão de Flávio Dino e no impeachment de Lula. E o Marcos Duval pega pesado. E pega pesado porque, ao meu ver, tem carta na manga. Senão já estaria sendo calado, perseguido por comissão de ética. A gente sabe quem está ali no Senado, né? Tem Randolph Rodrigues, tem Jacques Wagner e um senador falando o que Marcos Duval está falando, me sugere que tem fogo aí, tem... A gente vai mostrar para você, aperta o play, edição. Só de cara, só isso daqui, não precisa nem o relatório da BIM, só esse relatório aqui já derruba o Bandino. Bom, e é o que eu vou fazer. Já apresentei à PGR o pedido de afastamento e prisão do ministro Flávio Bandino. Já apresentei o pedido de afastamento e prisão dele. Recentemente, o Kim Kataguiri também conseguiu acesso a um documento que o diretor-geral da Polícia Federal avisando o governo federal, quer dizer, o ministro da Justiça e ao Lula, de que a manifestação seria violenta com a intenção de tentar tomar o poder. Quer dizer, só que o documento que o Kataguiri tem também impeachmentaria o presidente da República. Fora esse que está no cofre. Esse que está no cofre Desculpa, gente. Esse que está no cofre é a cartada final. Bandino da Maré. Ficou legal. Bom. Quem comanda o Comando Vermelho dessa parte, porque cada passarela eles dividiram. Uma do Comando Vermelho, outra do PCC, outra não sei de quê, milicianos, são divididos em cada passarela. Essas passarelas aqui, ó. Então, de uma passarela para outra, essa região então é do Comando Vermelho. De lá para lá é do PCC, da outra dos milicianos. Porque eles entraram nesse acordo para parar de ficar um atirando no outro e não ter operações policiais. Porque quando tem operações policiais, eles tomam prejuízo na venda de drogas. Quem é que vai comprar droga com eles em plena operação policial na região? Ninguém. Então eles tomam um prejuízo gigantesco. Bom, vocês viram outro fato. A questão até de diplomacia, de ele ir ao Rio de Janeiro, nem comunicar o governador, nem o secretário de segurança, nem o superintendente da Polícia Federal do Rio. Já é bizarro isso, mesmo se ele fosse para praia. Seria a coisa mais assim, totalmente fora da diplomacia, né? Assim, é muita bizarrice, gente. É como isso pra gente. Essa é uma coisa que vai dar pra vocês terem uma ideia. Pra gente que é da segurança pública, esse fato é semelhante àquele que nós ficamos impressionados quando nós soubemos que um anestesista tirou seu órgão genital e botou na boca da paciente enquanto ela estava anestesiada. É mais ou menos no mesmo nível de insanidade e de estupidez. Tá? Um é na saúde e o que ele fez é na segurança pública. E numa boa, chamar o Dino de Bandino da Maré e não tomar uma comissão de ética, um aperto do Randolph, uma chamadinha do Jacques Wagner, né, me mostra que, de fato, a situação está feia para o PT, que curou rapidamente o Lula. Desejo que o mesmo remédio que curou o Lula tão rapidamente seja disponibilizado na rede pública, no SUS, para salvar aqueles que padecem de síndrome respiratória aguda grave ou pneumonia. E, aliado a isso, a gente tem agora uma nova viagem para a China, marcada para a próxima terça-feira, o que deve ainda atrasar mais a implantação, a leitura da instauração da CPMI. Muito provavelmente a gente vê que Marcos Duval tem esses documentos e que podem sim dar uma chacoalhada em Brasília. Olavo. Marcos Duval falando é uma coisa, Marcos Duval com documentos é outra conversa. Então vamos lá. Para quem a ABIN produz relatórios? A Agência Brasileira de Inteligência produz relatórios para o governo federal. Ora, se o relatório tão detalhado, com placa de ônibus, com o nome dos passageiros do ônibus, com o destino, foi para o Lula, foi
para a cúpula do governo federal, evidentemente que esse relatório foi para o único ministério capaz de recebê-lo, ou com poderes para recebê-lo: Ministério da Justiça e Segurança Pública. Em outro lugar, Ministério da Justiça e Segurança Pública. Pois bem, a razão da CPMI, a razão da investigação dessa comissão parlamentar de inquérito é demonstrar se essas possibilidades factíveis nesse momento são fatos verdadeiros. Que possibilidades são essas? Você pode perguntar. Um plano arquitetado com antecedência para acabar com os acampamentos que eram protestos públicos, que eram manifestações públicas ainda permitidas pela Constituição, ao que parece, mas investigar isso e chegar à conclusão. Houve um plano, houve um fraquejar, entre aspas, do Ministério da Justiça e Segurança Pública ao retirar, a retirada de seguranças foi um fraquejar da segurança do Ministério ou do Distrito Federal? Havia um plano previamente arquitetado? É o papel da CPMI descobrir, e colocar, e investigar, e concluir. Quando Marcos Duval e Kim Kataguiri apresentam documentos, Kim Kataguiri coloca que o relatório, que ele tem provas que o relatório foi entregue ao governo federal, foi entregue ao gabinete de Lula. Ora, entregue ao gabinete de Lula, como já disse, só tem um caminho: Ministério da Justiça e Segurança Pública. Amigo ouvinte, quando Pacheco diz que recebeu o convite para ir para a China, num lugar que não tem nada a ver com ele, nada a ver com a função dele. Falei aqui, a comitiva da China é de comércio, é de venda, é de negociação. O que o Pacheco vai fazer lá? Aparentemente se trata somente de uma cortina de fumaça, se trata somente de uma boa desculpa, se trata somente de tal qual ter uma doença assim que pode ser usada como boa desculpa. Não estou dizendo se Lula teve, nem estou me referindo à doença de Lula, se teve ou não teve, mas pode ser uma questão de oportunismo para atrasar e para esfriar o assunto de 8 de janeiro. O fato é que há uma oposição efetiva dentro do Congresso Nacional, dentro da Câmara dos Deputados e do Senado, que não deixa o assunto esfriar. E sabe por que não esfria esse assunto, amigo ouvinte? Porque ainda tem gente presa. Possivelmente pessoas presas que serão absolvidas. Possivelmente serão absolvidas se a justiça for feita, se o processo judicial for cumprido, se o judiciário não estiver aparelhado. É uma dúvida plausível, porque quando se fala em aparelhamento do judiciário, sai Lewandowski e entra Zanin. Amigo ouvinte, o PT não é somente um golpe de sorte. O PT é um grande plano arquitetado. Olavo, agora, o Marcos Duval, ele na semana passada conta, mesmo que não andando junto, pelo menos é o que parece, com o apoio do Kim Kataguiri, que apresentou documentos, inclusive com QR Code, né, mostrando quão oficial é o documento apresentado, disponibilizando a cópia digital, inclusive para a imprensa, que pouco tratou do assunto, a não ser a Jovem Pan, como merece ser tratado esse assunto. O que mostra, de fato, que o Marcos Duval, se for o mesmo documento ou tiver outros documentos, está esperando que a CPMI seja aberta. Eu acho que é fundamental que essa CPMI venha acontecer com brevidade para que esses documentos e as convocações necessárias sejam realizadas. Também entendo que aquela audiência
mentirosa do Flávio Dino, segundo o Kim Kataguiri ali na CCJ, reforça que Flávio Dino se enrolou por ali, porque pode ser usado contra ele as mentiras apresentadas neste depoimento ou nessa participação após o convite para a reunião da CCJ, hein, Olavo? Sim, sim. É bom observar, Pitoli, inclusive tem uma matéria interessante na Veja, que foi divulgada ontem, dizendo que Flávio Dino compõe o núcleo duro do governo Lula. Sim. Aquele núcleo, aqueles primeiros que aconselham Lula, aqueles primeiros que estão perto de Lula, se ele ouve ou não é uma outra conversa, né? Mas aqueles mais próximos, Flávio Dino compõe esse núcleo duro. Quando Flávio Dino, que compõe a elite da política no âmbito federal, vai ao Congresso, vai a uma comissão de Constituição e Justiça e, segundo Kim Kataguiri e Marcos Duval, mente, há algo muito interessante para observarmos. Muito interessante. Demonstrando que não é, como eu acabei de colocar, não é um golpe de sorte que Lula consegue encerrar as manifestações em frente aos quartéis. Não é algo aleatório, não foi aleatório. Aliás, a CPMI vai demonstrar se foi aleatório ou não. O fato é que o envolvimento de Flávio Dino é muito patente. E ao que parece, pelos documentos que são trazidos até agora, e essa é uma análise até agora, o que se tem até agora, é de um planejamento, aparentemente um planejamento, um envolvimento fortíssimo do núcleo duro do governo federal para calar a direita. Isso possivelmente será investigado com o apoio do judiciário, isso apoiado por uma mídia, como eu digo aqui, que cheira naftalina, né? Que são aqueles que compuseram o antigo consórcio de imprensa, é visível que, como você bem colocou, Pitoli, não divulgam o tema. Aliás, se nós observarmos nos últimos dias, parece que está havendo um culto, né, ao governo Lula por alguns órgãos de imprensa. Um culto. Diante do desastre que está sendo esse governo em todos os seus segmentos, segurança pública, economia, comércio, o massacre à agroindústria, que é o agronegócio é o grande salvador da economia brasileira, mas é massacrado pelo governo Lula. O desastre total, mas tem sido louvado, né, por um setor da imprensa. Amigo ouvinte, quando Flávio Dino vai à CCJ e, segundo Kim Kataguiri e Marcos Duval, mente, não é somente e tão somente Flávio Dino. Possivelmente é toda a estrutura do governo federal. Lembrando que não tem ninguém entre Flávio Dino e Lula. Aliás, se a gente lembrar do processo, de transição do governo Bolsonaro para esse desgoverno aí, naqueles 60 dias, tínhamos Alckmin comandando a transição, tínhamos Gleisi Hoffmann e Aloysio Mercadante, sempre ali ambos ladeando Alckmin. Entretanto, o porta-voz, quem falava e gesticulava, era Flávio Dino, né, Olavo? Vitório, Flávio Dino tem sido quase um porta-voz, né? É aquele cara que de primeiro momento o primeiro momento fala, é a linha de frente, é quase uma tropa de choque. Uma tropa de choque numa pessoa só do governo Lula, né? Agora, serve a um papel que é sempre bom observar, que a partir do primeiro fato comprovado, quem cai? Flávio Dino. Se sacrifica Flávio Dino para uma tentativa de salvar o governo. Sabe, são muitas hipóteses, amigo ouvinte, que nós precisamos ficar atento. Agora, que o cheiro de coisa errada é muito grande, é muito intenso, ao ponto de toda uma possível armação dentro do governo Lula e do Pacheco no Senado para evitar a CPMI, só reforça o cheiro ruim que exala
dos fatos ocorridos em 8 de janeiro.